Aqui é o Milky, e estamos aqui. Que é isso? Ah, vocês são amigos? Tá, eu nem lembro o que eu tava fazendo, tá? Eu só lembro de estar aqui. Tamo aqui no Spore, né? Mais um episódio de Spore. Olha, eu ando de lado. Que é isso? Vocês vão ficar me seguindo? Não é ruim, mas tá. É o seguinte, gente. Vocês comentaram, né, que eu vou precisar de. Ai, tu quer acasalar? Tu quer acasalar? Não quero agora. Se vira aí, fica sozinha. É o seguinte. 40 de HP? Quanto eu tenho de HP? Eu não enxergo. Pera, vou botar o óculos. Desculpa, né? Eu esqueço de botar o óculos. Eu tenho 27 de HP, tá? Será que toda essa cambada aqui eu consigo? Ó, tem mais uns amigos aqui. Será que toda essa cambada eu consigo? É que é o seguinte, eu tava lendo, né, os comentários e vocês disseram que pra mim conseguir uma boca mais de felino, eu preciso matar. Então vamos fazer uma chacina, né? Vamos fazer um episódio bem de chacina. E vocês vão morrer. Mata! PVP, PVP! Eu vou morrer. Socorro, eu vou morrer. Morri. Ok. Eu não sou muito bom no PVP, esses bichos machucam. Você foi morto em batalha. Quando estiver ferido, volte para o seu ninho para se curar. Que triste, cara. Vou nascer de novo agora. Aí o jogo parou de funcionar, né? Eu morri e o jogo parou de funcionar. Então vamos fingir que isso nunca aconteceu. Né? A gente nunca morreu. Tamo bem vivo. E não vamos naqueles bichos lá. Cara, eu quero. Postura de batalha, exatamente. Morder e investir. Cara, eu não tô com muita. Quantos de HP vocês têm? 32. Olha, gente. Vamos lá. Eles. Então tá. Vamos lá! Go, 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 go! Vamos lá, gente! Todo mundo atacando! Todo mundo atacando! Vamos matar geral! Ai, ai, ele tá me batendo! Ele tá me batendo! Pera, pera, pera! Pera! Vamos ser bem covardes aqui e ficar de longe! Isso aí, gente! Uhul! Uhul! Aí, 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 aí! Mata, mata, mata! Chacina! Chacina! Ai, vou morrer! Morri! É triste a vida assim, né? Mas a gente vai conseguir. Ah, os filhotinhos. Ah! A gente tinha conseguido. Olha, gente, não dá, né? Aqueles bichos eles são muito fortes, então vamos achar uns bichos mais fraquinhos assim, né? Não é pra matar? Vamos! Vamos! Olha, tem. Agora que eu vi que tem quests, ó. Ó, encontre novas partes para evoluir. O negócio de história tá bem na frente, eu não consigo ver. Vamos fazer o seguinte, vamos ver se a gente consegue voltar. Tem mapa nessa coisa? Vou apertar M. Não tem mapa. Pera. Com licença. Não, não é isso que eu queria. O que, que é isso que tá piscando? Minhas coleções. Tô nem aí. Tá, vamos. Vamos ver se a gente volta um pouco lá pra aquelas espécies onde a gente tava fazendo amizade e tal, aquilo mais perto da praia. 50. Ah, você é legal, tá? Eu não vou fazer nada com você. Você é um cara muito legal, tá? Estamos longe de. Cara, não tem ninguém me seguindo. Ah, não. Ô, gente, cadê você? Cadê vocês? Você sentia que tá me ajudando? Onde tá meu bando? Olha aqui, vocês são muito inúteis. Parem de dançar aí e venha tudo pro meu grupo, por favor. Eu não vou acasalar contigo, só venha pro meu grupo, por favor. Só venha pro meu grupo, por favor. Não, eu não quero acasalar. Ai, eles só pensam em besteira. Vem pro meu grupo. Ok. Tu veio? Tu veio? Cara! Cara, ô! Invocar bando, isso aí. Vem! Vem, venham, venham! Que isso? A dança da batalha! A dança da batalha! Esse é meu bando? O que, que é isso? Eu acho que meu bando agora tá me seguindo. Isso aí! Nossa, agora tem muitos amigos, gente! Aí, ó! Aí, ó, eu tenho amiguinhos, vocês não são, vocês não vão? Cara, para de querer acasalar, só pensa em sexo, o que, que é isso? Eu quero. Tu, vem cá, ó.
cá. Tá, vem comigo. Você é uma criança, tá? Eu não sei porque que eu tô chamando uma criança pra ir comigo. Eu não devia estar chamando uma criança pra ir comigo. Sai, criança. Criança. Eu não queria uma criança junto comigo porque ela é muito fraquinha, vai morrer muito fácil. Não posso ser cruel com as crianças. Ô tio. Vem. Vem. Vem comigo. Tá, eu consegui tirar a criança. Agora, ô, para de querer acasalar. Eu não vou acasalar contigo. Para de pensar em sexo. Dança. Agora vem comigo, tá? Para de pensar em sexo e vamos. Muito bem. Muito bem. Já tenho... Por que eu tô andando lerda? Porque tem bicho na minha frente? Isso. Agora vamos lá, gente. Vamos ver se a gente encontra a praia. Lá onde tem umas espécies mais fracas. O que que eu tô trancando nesse problema? Olha, vocês têm 70 de HP. Eu não vou... 20, 40, 70... Ah, eu não vou me incomodar com vocês, tá? Vocês são legais. Vocês são gente boa, tá? O que é aquilo? 50 de HP. Não dá também, né? Vamos continuar, né? Andando pela praia. Calma, tá tudo bem, gente. 40 de HP. Né? Vamos... Tem uma espécie pra cá. 25 de HP. 25. 32. É, dá pra matar, gente. Vamos matar. Vou matar. Tô em postura de batalha. Olha, eu não queria ser covarde, né? Mas vou matar essa criança aqui. Vamos lá, gente. Mata. Mata, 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 mata. Matamos a criança do grupo. Matamos a criança do grupo. Aí, ó, somos ameaçadores. Eu vou comer a carne dele. Tá ligado? Isso aqui foi uma ameaça. Foi uma ameaça. Gente, me ajudem. Toma! Essa habilidade ainda está disponível. Nossa, me lembra o World of Warcraft. Mata! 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 Tem que matar. O dia da chacina. Que é isso que eu peguei? O Candopo. Mata! Mata! Isso aí, gente. Tem que matar, tem que matar. Ô, ô, tu não vai fazer nada não, cara. Mata! Muito ameaçador, gente. É, muitos ameaçadores. Isso aí, gente. Essa é a vida e a morte. Isso aí, agora vamos comer a carne dele em forma de ameaça. Somos carnívoros também. Isso aí. Eu vou extinguir vocês, caras. Vamos lá, grupo. Vamos, grupo. Ah, o cara tá se curando? Cara, tu tem que se curar. Se cura. Come. Come pra se curar. Não, é sério, come. Ai, meu Deus. Tem que mandar tu comer? Como é que manda tu comer? Tá, vamos lá, gente. Tem mais eles ali. Vamos matar. Tem que matar, né? Porque a gente quer uma boca de felino. A gente vai matar espécies pra conseguir bocas de felino. A gente precisa de mais vida também. Eu tô achando que eu vou virar carnívoro, sabe? Oh! Isso aí, gente. Se cura. Muito bem. Tem mais espécies. A gente já extinguiu essa espécie. Aí, o que tá acontecendo? Eu tô com medo. Ai, meu Deus! Tem meteoro caindo! Ah! Ah! Tem meteoro caindo! Vocês, não importa, vou matar! Tem meteoro caindo na Terra e a gente continua sendo... Na Terra. Desculpa, no planeta Guaxinim. A gente vai continuar matando, vivendo nossa vida, não posso fazer nada. Cara, tô com medo, sim. Ela tá acabando. Comam. Que essa espécie tem 20 de HP? Pera aí, senhora espécie, você tem 50 de HP.
Vocês vão morrer. Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Isso aí, me ajuda! Vamos de 3% do cara. Aí, ó. Viu? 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 Tô ganhando coisa, tô ganhando coisa. Vem cá, criança. Criança, mata a criança. Mata a criança. Sem piedade. Sem piedade. Predadores não tem piedade dessas coisas, não. Tá? E é vingança também porque vocês... Porque já mataram meus gatinhos. Meus gatinhos eram... Eles eram filhotes e os gatos maiores mataram eles. Eu não achei nada legal. Então isso aqui é vingança. Foi horrível também. Eu chorei muito. Muitas vezes, tá? Eu tive muitos gatos. É triste. Aí, ó, só conseguindo coisa, ó, viu? Só conseguindo coisa. Agora vamos comer a sua carne pra, em forma de ameaça. Para de comer fruta, vai comer algo decente, tipo carne. Com licença. Vem cá, não, vem cá, macaco. Tem um macaco estranho, vem cá. Vem cá, vem cá. Cadê meu grupo? Grupo! Caramba, grupo! Eu não tanco ele! Grupo, eu não sou tanker! Grupo, caramba, eu não sou tanker, grupo. Me ajuda. Ai, meu Deus, grupo. Não, ai, meu Deus, vocês são burros. Vocês são burros, vocês não sabem trabalhar em equipe. Vocês não sabem que, assim, eu fui na frente, tá? Eu sou tanker nesse negócio. Você foi muito em batalha. Né. Poxa vida. É, então, o jogo parou de responder de novo. Eu tô achando que, não salvou. Bem filha da putagem isso aqui, né? Bem coisa isso, né? Poxa, eu jogo, aí morro, aí o jogo para. E eu tinha conseguido um monte de coisa, vocês viram, né? Eu tinha conseguido um monte de coisa. Vocês são muito chatos, seu jogo que para de responder. Agora eu tô com meu bando aqui, meus amiguinhos tudo. Eles vão ver só. Eu vou matar geral, vou voltar lá, vou matar os bichos tudo. Aí vocês aí, ó. Ah não, vocês vão morrer. Não quero saber. Não quero morrer. Não quero saber. Vocês vão morrer. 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 Isso, é isso aí, morre. Tá? Tetra garras. Interessante. O que mais eu consegui? Aham, muito bom, muito bom. A gente tem que matar isso. Muito bem. Zumbidor. É, eu tô conseguindo aquelas coisas que eu já tinha conseguido antes. Quantos HP vocês têm, gente? 25. 25. Tá. Eu vou salvar. Como salva? Ok, eu vou ter que ficar cortando esse vídeo várias vezes só pra ficar salvando essas porcarias, né? Vem cá, vocês vão morrer. Ai, meu Deus. Ai, bando. Bando me ajuda, bando. Bando me ajuda, bando. Bando me ajuda. Não deixa eles bater em mim. Eu sou o líder aqui, sabe? Não deixa eles bater em mim. Não tem healer nisso aqui. Eu sou tanker, tá? Tudo bem. DPS, tem tanker. Mas não tem healer. Seria legal se tivesse healer. Tá, eu tô conseguindo todas, recuperando as coisas de volta, gente. Healer! Heal, please! Heal! Heal, please! Ok, bem morto todo mundo. Agora a gente come a carne deles em forma de, né, de ameaça. Muito bem, vamos salvar. Jogo no planeta Guaxinim foi salvo. Sai da minha frente. Bom, eu vou matar mais, né? Vamos lá, vem grupo, vem bando, vem bando. Vamos, vamos, vamos. Olha como é que ele deu investida. Eu não sei dar investida, cara. Olha isso, ele deu investida com esse chifre. Que massa, cara. Bem morto. Ah não, começou. Começou de novo, cara. Mas eu não me importo, porque se a gente tiver que morrer, isso é a hora. Vai ser a hora. Oi. Vem cá. Vem cá. Ai. Ai, caiu do lado aqui. Será que não pode ser violento? Deus não quer que a gente seja violento, socorro. Deus não gosta de violência. Desculpa, Deus, mas eu quero uma boca de felino. Desculpa aí. Deus castiga, caramba. Caramba. É, tipo, tu começa a brigar e começa a cair meteoro, que coisa, né? 32. Ah, eu tô com 16 de XP, de vida. Gente, vocês podem me curar? Vocês têm... Vocês não curam, né? Que droga, não tem healer nisso aqui. Eu vou ali comer aquela carne. Pra ver se... Em forma de ameaça às outras espécies. Toma. Assim cura. Beleza. Vocês têm 32 de HP. Que é isso?
Tem um bicho level 40, 40 de HP e não é legal. Sabe, esses bichos com muito HP, eles são fortinhos. Oi, você tem 40, tá? Não vou me meter com você. Não vou. Não vou. Vocês estão de boa, né? Eu posso fazer amizade com vocês, mas acho que também não consigo amizades, não. Porque vocês são bem evoluídos, assim, digamos assim. Olha, vocês são amiguinhos. Eu posso matar vocês. Vocês são tão feios que eu nem quero amizade com vocês, tá? Quer dizer, eu quero amizade, eu fiz amizade. Vocês são tão feios. Vocês são tão feios que eu não quero nem brigar com vocês. Vai que vem coisa assim de DNA, coisa feia, eu não quero. Vamos, gente, tem uns bichos aqui na praia. Olha seu cuticute. Mata. Mata. Eu quero coisa de DNA, com licença. Eu vim aqui pra buscar o DNA que eu perdi. Eu vou extinguir um pouco de vocês. Só pra avisar, assim, sabe? Só pra avisar pra vocês darem tchau pra família de vocês que tá longe. Orelha. Eu matei o bicho pra conseguir a orelha. Come a carne. Isso aí. Vamos salvar de novo. Ficar salvando esse jogo vai ser meio chato. Ok, a gente acabou de extinguir uma espécie. Essas espécies, assim, são as bem do início lá. A gente só tá voltando pra matar elas, assim, né? Oi! Vem cá, vem morrer, vem. Morre aqui. Ai, oi, vestida, hein? Cara, assim, vestida é algo legal. Eu não sei como é que eu não sei usar. Mata, mata. Mata, mata. Mata, mata. Morre. O que eu consegui? Olha, eu fiz uma quest. Eu extingui isso aqui também, cara. Nossa, eu sou um predador muito extinguidor. Eu tô fazendo aqui a seleção natural das coisas. Aqui tem outra espécie. Vocês têm 32 de HP, dá pra matar. Eu não tô salvando por medo de morrer, sabe? Eu tô salvando porque o jogo para de funcionar. Gente, investido em você. Eu quero dar investido em você. Aqui dá pra usar investido. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Isso aí. Vamos lá. Eu tô tancando, tô tancando. Tem dois batendo em mim, tá? Vamos lá. Healer, healer. Healer. Vamos lá. Vocês me bufaram. Eu quero buffs. Olha só. Eles não levam muito dano, meus amigos. Eu que levo mais dano. Até parece que eu sou fraquinho. Aí, vamos lá, gente. Vamos lá, a gente consegue isso aqui, esse boss. Cadê o boss, né? É o boss isso aqui. Isso, matamos o boss. Matamos o boss. Deu drop, deu um bom drop. Ai. Cara, é agora que eu morro. Vamos lá, meu parceiro morreu. Meu parceiro morreu. Espero que aqueles lá não venham pra cá, porque a gente vai estar meio ferrado, né? Ai, eu vou morrer. Ai, eu vou morrer. Ai, eu vou morrer. Mata ele. Matei. Agora vamos correr daqui. O que aconteceu? Oh! Eu cresci. Ai, meu amiguinho, que horror. Ele morto ali do lado. Meu cérebro vai crescer por violência, sabe? Olha, eu sou tão violento que meu cérebro cresceu. E eu estou feliz por isso. Eu estou fazendo barulho de macaco. Oh, uau. Todo aquele DNA deve ter ido para a sua cabeça. Uau! Seu cérebro tamanho extra grande permite que você possa ter até 3 aliados do teu bando. Isso aí, gente. Eu vou ter que voltar pro meu ninho agora. Vamos salvar. Deu. Planeta Guaxinim salvo. A gente acabou de extinguir essa espécie. Eu vou comer, né? Se bem que não tem mais, eu extingui eles. Então tá, gente. A gente conseguiu aqui mais uma... Isso, come. A gente conseguiu crescer. Tô maior, olha isso, que legal. Então a gente vai voltar pra base agora. Só pra... Bom, acabou o episódio, né? A gente já lutou bastante. Eu acho que essa trilha aqui... Bom, gente. Muito obrigada por quem assistiu até aqui. Joinha favorito pra ajudar na divulgação. E até mais!